Mais um vídeo Auto Center FR, pessoal. Vamos lá hoje. Para que temos hoje aí veículo Audi TFSI 1.8 Turbo, tá? Vamos lá. Diagnóstico do carro P0016. Esse P0016 é sincronismo CKP com CMP. Ele fala que a fase de admissão está fora de ponto. Beleza? Correto? P0016 fora de ponto. Vamos lá, pessoal. Tem muitos vídeos na internet falando sobre isso aí. Eu me policio muito em falar isso, porque, pessoal, existe várias coisas que vai ocasionar P0016, tá? Uma das coisas são essa válvula aqui, ó. Vamos lá. Ela aqui, ó. Válvula variadora de óleo, de pressão de óleo, tá? Ó. Essas válvulas vão aqui, ó, tá? Essa válvula estava aqui e essa válvula estava aqui. Qual a diferença, pessoal? Presta atenção, ó. Essa está reta e essa está alta, tá? Aqui, ó, essa válvula está com problema, tá? Isso pode ocasionar, tá, o P0016, beleza? Porém, pessoal, quando eu tirei aqui, eu me policio muito nisso, tá, pessoal? Eu me policio muito, principalmente nesse código de falha P0016. Pessoal, tomem cuidado. Muitas vezes você vai trocar só a válvula, só que ela vai dar ruim. Por quê? Muitas vezes, mas explica pro seu cliente. Vamos lá. O cara veio na sua oficina, passe o orçamento. Se ele não quiser fazer, coloca a observação para você não arrumar BO. Por quê? Muitas vezes você troca só essa válvula e dá BO. Essa válvula vai ocasionar o P0016. Por quê, pessoal? Essa válvula, ela vai parar de fazer essa VVT trabalhar, de funcionar, tá? Essa válvula aqui, ó. Essa válvula, tá? Vai parar do VVT fazer funcionar. Observe, então essa aqui tá para fora, ó. Aquela está para dentro, tá vendo? O correto é assim, tá, pessoal? E não assim. Então essa válvula está com defeito. Mas não é só isso, pessoal. Aí o que eu vim? Eu vim conferir o sincronismo, né, pessoal? Ó. Olha lá, ó. Deixa eu pegar aqui. Ó. Tá com o pingo na polia. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá correto. Olha lá, ó. Está correto, ó. Correto, tá vendo? Tá em cima do azul. Tá em cima do azul. Vamos lá para baixo. Ó, vamos lá descer. Vou deitar aqui embaixo. Já ficando velho. Começar, olha lá, ó. Olha aí. Ó, está no ponto o carro, olha aí. Beleza? O veículo está no ponto. Presta bem atenção, o carro está no ponto. Mas olha ali, ó, o outro causador aí, ó. Olha o estado que está o esticador, pessoal. No último limite, tá, de tensionamento. Esse carro dá uma chacoalhada violenta, né, pessoal? Ele dá uma chacoalhada violenta aí no tensionador, tá bom? Ele dava uma chacoalhada violenta aí, ó. Presta bem atenção, ó. Ó, tá vendo? Perfeito aí, tá? Então nós estamos aí com o veículo em sincronismo, tá? Ó, olha lá, ó. O veículo está em sincronismo aí, tá? Perfeito, tá bom? O que precisamos agora nesse momento, pessoal? Precisamos fazer o quê, né? Trocar o kit de corrente, né? Trocar o kit de corrente é necessário. Vamos subir aqui um pouquinho. Trocar o kit de corrente. Verificar aqui, pessoal, ó. Verificar. Ó. Verificar o estado das VVTs, se tem muita folga, né? Se tiver muita folga, azeda tudo, né? Primeiro passo, vamos fazer isso daí, né? Verificar o estado da VVT. E vamos desmontar esse veículo agora. Mas, ó, presta bem atenção, né, pessoal? Se você vê um tensionador daquele jeito ali, ó. Ó, daquela forma. Já foi, chefe. O que ocasiona? Esses dentes aqui internos, ó. Esses dentes aqui, ó, eles vão afundando.
com o desgaste da polia, né, ó. Eles vão afundando, ele vai gastando nas duas laterais, né? Vão gastando de tal forma que a corrente ela vai afundando dentro da engrenagem, né? E vai ocasionando o P016 também, tá? P0016 também. Então, tanto a corrente quanto a válvula ou quanto a polia vai ocasionar P0016, que é falta de correlação de eixo de comando, tá? Ele fala que tá sem sincronismo, né, pessoal? Tá bom? Vamos agora aí desmontar o restante desse conjunto, né? Vamos desmontar o restante desse conjunto aí e vamos ver como ele vai ficar, tá bom? Mas vamos desmontar aí, mas toma muito cuidado. Pegou P0016, não pense que é só a válvula, tá? Existe correlação com muitas coisas. Desmonte. Fala pro cliente, amigão, o correto é desmontar. Ah, mas então, o filho é teu. Vou colocar a válvula, volta a funcionar, mas se tiver desgaste na corrente... Pessoal, até a Volkswagen e a Audi, ela já deixou uma tampinha. Se você vir aqui, ó, cadê a tampa? Ó, a tampa tá aqui, ó. Ó, tá vendo? Por que eles fizeram isso daqui, ó? Essa tampinha está aqui, ó, do lado do tensionador, para você ver o desgaste que ele tem. Você não precisa nem desmontar tudo. Por aqui você já sabe o que tem desgaste. Eu já sabia porque esse motor fazia um barulho. Você escutava um creque aí para baixo aí, de mal que não tensionava mais, o desgaste da corrente fazendo barulho, tá bom? Agora o que vamos fazer? Vamos desmontar esse conjunto inteiro, tirar o tensionador, tirar as correntes, tirar tudo e vamos ver como é que tá tanto a VVT de admissão quanto a de escape, beleza? Vamos aí continuar o nosso desmontar desse motor aqui. Bom, vamos lá, pessoal. Já retirei, né? Já retirei a corrente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Infelizmente o comando de admissão foi pro saco, ó. Muita folga excessiva, tá vendo? Muita folga. Compensação, ó, não mexe, ó. A de escape não mexe, perfeito, tá bom? Então aqui vai ter que trocar o comando de admissão, tá? Infelizmente, vamos trocar a válvula do comando, né? A válvula da polia variadora e o comando, tá bom? Agora vamos desmontar aqui a parte superior disso aqui tudo, né? Vamos arrancar a tampa de válvula aí e vamos ver como é que vai ficar esse carro, beleza? Vamos desmontar, fazer agora a desmontagem da tampa de válvula para desmontar e vamos trocar o kit de sincronismo completo, né? Kit de sincronismo completo e também vamos trocar o comando de válvula. Infelizmente aí vai ter que fazer esse reparo nesse comando aí, tá bom? Vamos agora para desmontagem do comando de válvula. Aqui, pessoal, vamos lá, já retirei a tampa, tá? Retirei o comando de válvula já chegou as peças novas. Agora eu vou fazer uma limpeza aqui, vou colocar o comando, tá? No cabeçote, ver se não tá prendendo. Vou arrancar os balancinhos, né? Vamos instalar a tampa, dar um aperto correto e ver se ele não tá prendendo, porque o correto é fazer isso daí. Vou te mostrar as peças aqui, ó, tá? Aqui eu vou pegar o tripé que tá aqui, tá na bancada, olha aqui, ó. Kit corrente original, tá, ó. Kit de corrente original, ó. Peça original Volkswagen, tá? Original, tudo aí original. Comando original Volkswagen também, ó. Comando original. Vou trocar o kart desse carro que tá vazando muito. Os caras colocaram um kart paralelo lá. Esse carro usa kart de plástico, colocaram um de ferro chinesinho. E aqui está o nosso comando velho. Eu vou te mostrar a diferença do comando velho pro comando novo, tá? Vamos lá, vou colocar aqui um tripé, ó. Vou pegar aqui o tripé. Vou colocar a câmera aqui em cima. E vamos fazer aqui. Vou colocar aqui, ó. Vou virar a câmera pra mim, aqui, ó. Vamos lá. Ela vai virar. Inverter. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Presta atenção, ó. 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 Ó o barulho. Esse é o comando velho, mesmo descarregado, pessoal. Porque as pessoas falam, quando carregar some a fácil. Quando carregar, ele para o barulho. Não, essa folga aqui, ó. Ó, deixa eu baixar aqui, ó. Essa folga aqui tá aqui, ó. É que você gravar ao contrário é muito ruim. Deixa eu ver se a câmera tá me pegando aqui. É, agora vai melhorar, ó. Essa folga aqui, ó. Essa folga aqui, ó. Ó. Olha aqui.
é muito grande, tá? Esse é o comando velho, tá bom? No comando novo, tá aqui, ó. Comando novo, tá? Comando novo, ó. Ó. Ó a foguinha. Tem muita pouca folga, tá, pessoal? Fica bem perto da câmera pra vocês verem aqui, ó. Comando velho, ó. Pode ver que tá cheio de risco, ó. Ó. Tá bom? Então, pessoal, muitas vezes a pessoa fala, ó, comando novo. Só um pouquinho de folga, tá bom? Então muitas vezes as pessoas vão falar assim, Fábio, deixa eu pegar aqui. As pessoas vão falar pra mim, Fábio, mas essa folga é normal. Não é normal, pessoal. Existe uma pequena folga no comando, mas essa folga excessiva, qual o sintoma do carro quando tem folga excessiva? Você dá a partida de manhã cedo, ele bate VVT, depois para o barulho. Tá? Ele bate VVT, depois para. Quando carrega, o sistema para. Só que essa folga é excessiva, não tem o que fazer, tem que trocar. Aqui também está a válvula nova, ó, original também, Volkswagen, tá? Ó. Original também. E o kit de corrente. Agora eu vou para ajustagem ali, porque eu não vou fazer como ajustar, por quê, pessoal? Ocupa muito espaço. E eu percebo que o vídeo, essas coisas quem tem que fazer é mecânico. Muitas vezes você vai querer tentar fazer em casa, vai dar ruim. A não ser que você seja um técnico que saiba manusear micrômetro, relógio comparador, súbito, tá? Sabe metrologia de motor para fazer esse tipo de. Muitas vezes eu pego preso aqui, aí você vai fazer a ajustagem desse comando no local. Dá muito trabalho, porém aqui primeiro eu vou colocar a tampa, vou ajustar e mostro para vocês ele girando na mão. Beleza? Vamos apertar com o torque correto lá. Vou pegar o diagrama também, pessoal, para vocês verem como que é colocada essa corrente, beleza? Vou lá montar agora, colocar a tampa, vou fazer a ajustagem, vou mostrar para vocês lá o comando novo no lugar, ele girando aí, e já volto com vocês no vídeo. Aqui, pessoal, já ajustamos a tampa do comando, né? Ó, vou pegar o comando para vocês verem aqui, ó. Ó, pra vocês verem aqui dentro, olha aqui. Ó, livre, perfeito, ó. Olha aqui, ó meu dedo. Ó, leve, ó o dedinho, ó. Tá vendo? Aconselho vocês aí que mexem com esses tipos de veículo, pessoal. Toda vez que for trocar tampa, toda vez que for trocar comando, não coloque no escuro, tá? O que é colocar no escuro? Vai lá e monta. Não. Toda vez aperta, dá o torque correto, vê se não tá prendendo. Se tiver prendendo, você vai lá com um rasquete, né? Vai tirando onde prende, porque vai marcar na peça lá, né? Onde marca, você vai vir com o rasquetezinho e vai tirando aonde tem, tá? Porque aqui, senão você tinha que mandrilhar e arrancar a cabeçote fora, não tem o que fazer. Então a gente vai ajustando manualmente, tá? Isso era feito antigamente, né? Você ajustava motor antigamente com um rasquete, ia raspando onde tinha e deixava o motor ajustado, tá bom? Ó, tá vendo aqui, pessoal? Perfeito. Agora, a hora de fazer a montagem. Eu vou fazer o quê? Primeiro passo, eu vou montar tudo. Já volto com vocês aí com a corrente de sincronismo no ponto, tá, pessoal? Vamos lá, pessoal. Já demos início à nossa montagem, né? Já colocamos o comando aqui, já torqueamos ele, certo? Torqueamos a tampa. Agora vamos primeiro para a primeira parte do sincronismo. O que é a primeira parte? Os balanceadores, né? Nós temos aí, mostrar a primeira parte do sincronismo para vocês aí, como que é feito, tá? A vantagem é que essa corrente, pessoal, ela vai te mostrar onde que é cada ponto, tá? Aqui, ó. Vamos lá. Olha lá. Primeiro ponto. Segundo ponto. E terceiro ponto. Feito isso, tá? Você já está com o seu veículo aí em sincronismo virabrequim com os dois balanceadores, tá? Balanceador lado esquerdo e balanceador lado direito. Esse balanceador aqui, pessoal, é o de cima. O de cima aqui, ó, é o que toca a bomba d'água, tá? Que vai lá atrás no bloco do motor, tá bom? Não me lembro se é o de cima ou de baixo, mas um desses dois aqui, ó, toca, tá? A bomba d'água, tá? A bomba d'água desse carro aqui é lá no fundo do motor, beleza? Então, conferindo de novo com vocês, ó. Primeiro ponto,
segundo ponto e terceiro ponto, beleza? Vamos agora montar a corrente de sincronismo. O que eu vou fazer? Vou colocar esse carro em PMS, né? Tá? Ponto morto superior aí. Como? Com relógio comparador. Vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Tá aqui já, ó. Relógio comparador aqui, perfeito. PMS. E vamos sincronizar agora, tá? Vamos sincronizar comando de admissão com comando de escape e fazer o sincronismo dessa corrente de distribuição, beleza? Vamos lá, pessoal, ó, aqui agora, vamos lá. Já coloquei o veículo no ponto, tá? Ó, coloquei o veículo no ponto. Presta atenção, ó lá. Se vocês observarem, vou pegar aqui por baixo. Acho que eu vou pegar por aqui, ó. Olha lá, embaixo ali, ó, tem um pontinho, ó. Tá vendo? Comando de escape. Comando de admissão, beleza? Escape e admissão, tá? Já tá aqui, ó. Já tá feito aqui já, a parte de cima. Ó, tudo colocado já. Vou mostrar pra vocês agora a parte de baixo aqui, ó. A parte de baixo também já está em sincronismo. Danilo, pega essa luz aí pra mim. Joga aqui pra dentro, ó, por favor. Aqui por dentro, isso. Obrigado, Danilo. Olha aqui, pessoal, ó. Aqui, ó, parte de baixo, ó. Olha lá, ó. A parte de baixo está aqui, vocês viram? Esse veículo já está em perfeito sincronismo, tá bom? Olha aqui, ó. Olha lá, ó. Parte do balanceador também perfeito. Vamos lá, dá pra vocês verem, ó. Tá? Isso daí. Certinho. Beleza? Como que eu sei? Vou te mostrar pra vocês aqui, ó. Vou mostrar rapidinho aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó. PMS, tá? Está em PMS. E o comando aqui, ó. Eu trabalhando, vou te mostrar. Aqui é o Danilão, nosso amigo, ó. Beleza, Danilo? Bom, já é. Ali, ó. Olha onde tá as abençoadas ali, ó. Tudo sem fazer nada, ó. Olha aqui o povo aqui, ó. Ó, os caras tudo aqui, ó. Olha os abençoados. Por quê, ó? Por que estão tudo aqui? Só foi lá pra baixo, por causa disso aqui, ó. Olha lá. Olha o que os caras estão fazendo. Eu, o patrão trabalhando e os caras assando carne, cara. Fechei a oficina pra eles assar carne, olha aí, ó. Picanha, olha aqui. Picanha contra filé, bonitão, né, ó. Picanha aí. O patrão colocando o carro em sincronismo, os abençoados ali, ó. Patrão trabalhando, os funcionários só comendo, vida boa, né? E vamos que vamos. Aqui, pessoal, ó. Já está em sincronismo aqui, ó, o veículo, tá? Veículo já em sincronismo, né? Já agora vamos, já distensionamos, tiramos a trava de segurança ali para tensionar ele. Agora vamos instalar, pessoal. Vamos trocar a corrente de baixo também. Eu vou trocar, por que eu vou trocar a corrente de baixo? Eu vou arrancar o kart desse carro, porque esse carro tá com kart paralelo, beleza? Ó, vou trocar essa tampa da frente, que ela foi soldada. Quer ver, ó? Olha aqui, ó. Tampa nova, tá vendo? Vamos colocar uma tampa nova aqui também. E já volto com vocês aí, com esse carro já montado, tá bom? Já mostrei pra vocês o sincronismo, tá? Tanto em cima quanto embaixo. Eu vou montar agora, já mostrei pra vocês que tá tudo funcional. Vou montar agora só a corrente da bomba de óleo, né? Vou deixar montada a corrente da bomba de óleo. E volto com vocês aí com o veículo funcionando. Vocês viram que é um negócio simples, fácil. PMS, comando de admissão tem marcação, comando de escape tem marcação. Comando de escape tem marcação, comando de admissão tem marcação. E PMS, tá? Você viu que bateu todo certinho. Montou, tá? Toma cuidado depois quando você soltar aquela porca ali, ó. Solta rápido pra polir. Já vi muitos casos dessa engrenagem cair. Quando você solta a porca, soltou a porca, já encaixa. O que você faz? Já vai lá, cola isso aqui, né? Cola no lugar. Depois tira a tampa, já encaixa a polia, dá o aperto correto, né? E vamos finalizar o vídeo. Volto com vocês aí com o veículo já funcionando, tá, pessoal? Porém, vou trocar o kart desse carro, colocar óleo, colocar nano e volto com vocês aí. Aí vocês viram, né? Tá meu amigo Danilo aqui, nós trocando a ideia. A oficina tá com a porta fechada, porque eu falei, ó, fecha a porta agora pra gente almoçar. E os abençoados ali, ó. Ó lá. Televisão, olha o cara como é que fica ali, ó. Ó o cara, ó o cara como é que fica. Não vê a hora de o negócio tá pronto. Então já arranca aí, Léo. Arranca o pão de alho aí.
É, pessoal, é a nossa confraternização aqui na oficina, né? E a gente fala assim, meu, sábado teve a confraternização. Eles também participaram. Eu falei, meu, a churrasqueira tá lá em cima. Fábio, nós podemos fazer um churrasco lá em cima? Eu falei, pode. Compramos carne todo mundo junto, veio o Danilão aqui, ó. O que fizemos? Compramos uma carne, fechamos a porta da oficina por 1 hora e meia. Meu, e vamos assar carne. Dezembro, né, pessoal? Descansar, festa e tudo mais. Mas eu volto com vocês aí, já com esse veículo funcionando aí, prontinho, beleza? Um abraço. Aqui, pessoal, ó, já montei o sincronismo, como vocês já viram. Por que eu vou retirar o kart? Olha o estado desse kart aqui, ó. Olha o que os caras fizeram nesse kart, pessoal. Presta atenção. Olha aqui, ó. Olha o estado disso aqui. Ó. Tá vendo? Olha o que os caras fizeram nesse kart, cara. Um negócio assim que, né, não dá nem pra acreditar, né? Agora eu vou limpar tudo isso aqui, instalar o kart novo no carro, tá bom? Vou tirar porque eu preciso instalar a corrente da bomba de óleo. Já vou juntar o útil ao agradável pra fazer esse serviço aí. Vou tirar o kart e já volto com vocês aí. Aqui, pessoal, já retiramos o kart, né, do carro, ó. Retiramos o kart, já retiramos a bomba de óleo, já retiramos a corrente, tá vendo? Aqui, ó, a corrente velha. Vamos instalar a corrente nova e montar tudo de novo aí, tá? Para retirar essa corrente aqui é necessário tirar a bomba de óleo. Muito difícil, dá para colocar? Dá, mas assim, é melhor você retirar o cárter, né, para não causar nenhum problema no sistema, em corrente, essas coisas. Tem pessoas que deixam a engrenagem solta, depois vai encaixando um por uma. A minha vantagem aqui, né, pessoal, porque eu já arranquei o kart, mas que dá para colocar de outra forma também dá. Só deixar a engrenagem solta lá, né, encaixa primeiro, deixa todas as correntes em sincronismo e vai encaixando uma por uma, tá bom? Mas aqui no meu caso eu precisava trocar a corrente. E para trocar a corrente você tem que arrancar o kart. Não tem como a corrente sair, tá bom? O correto aqui para você trocar essa corrente aqui vai ser impossível você arrancar essa corrente sem arrancar o kart, beleza? Vamos agora instalar a corrente nova também, que está aqui, ó. Corrente nova aqui, vamos instalar e vamos ver como é que vai ficar esse veículo aí, tá bom? Vamos lá, pessoal. Agora todo o conjunto de sincronismo já colocado. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Todo conjuntinho. Vou descer aqui, descer aqui para baixo. Olha aqui. Todo o sistema colocado. Tá vendo? Ó. Todos os tensionadores aí, ó. Bomba de óleo, tá vendo? Bomba de óleo, tudo certinho. Tudo aí já montado. Todos os tensionadores, esticadores, tudo perfeito aí, tá bom? Agora vamos para a montagem da tampa, né? E vamos dar andamento no serviço, beleza? Mas já todo o kit de sincronismo já montado, tanto da bomba de óleo quanto do virabrequim do comando e dos balanceadores aí. Agora vamos para montagem da tampa, do kart, tampa superior, e vamos fazendo essa manutenção nessa Audi aí. Vamos ver como é que ela vai ficar. Aqui, pessoal, já está montado a parte de baixo, olha lá, tá vendo? A parte de baixo montada, perfeitinha, tá? Já com a polia no lugar, ó. Polia no lugar. Mas presta bem atenção na hora que você desmontar esse veículo aqui, ó. Tá vendo? Vou mostrar pra vocês uma coisa que é muito importante, ó. Toda vez que você pegar esses carros, ó, olha lá, ó, aquela válvula tem que estar rente à mola lá, tá vendo? Olha aqui, a mesma coisa, ó. Ó, tá vendo? Ó, pra dentro, viu? Pra dentro e pra dentro. Se você pegar essa falha P0016, muitos casos pode ser, como eu falei no começo do vídeo, pode ser só a válvula, tá, com defeito, ou o kit de corrente completo, como foi ocasionado nesse caso aqui. Mas se você abrir o carro, você abrir naquela tampinha ali embaixo, ó, onde que você vai ver, ó, tá vendo? Você tira aquela tampinha e vê o estado do esticador. Se ele tiver muito pra frente, acima de 7 gomos, né, pra frente de 7 gomos, aí já foi, tá bom? Outra coisa também, tá? Pegou aqui, ó, pra fora, desse jeito aqui, ó. Pegou pra fora, tá vendo? Pegou pra fora, já era, tá? Tem que trocar a válvula. Não adianta nem querer empurrar pra dentro, dar um jeitinho que não fica bom. O certo é trocar, beleza? Vamos aí continuando a nossa manutenção, tá? Já montamos tudo aqui agora, né? Vamos agora, pessoal, para a montagem da tampa aqui da dianteira, né? Vamos montar aqui tudo, trocar esses O-rings aqui que já tá tudo aqui, ó. Ó.
todos os O-rings aqui, ó, junto da tampa de fora aqui de cima. Os O-rings que são esses aqui, ó. São esses aqui, tá vendo? Vai trocar tudo esses O-rings, são tudo ressecado. E vamos montar aí, continuando a nossa montagem. Vamos lá, pessoal. Finalizado o nosso serviço da Audi. Olha aqui, ó. Olha que motor delicioso, ó. Olha que serenidade, cara, olha. Paradinho, sem a gleg louco que tava antes. Eu não gravei o gleg, pessoal, por quê? Porque tava com muita fog, batendo muito. Mas o código que dava, P0016. Deve estar gravado na memória ainda, porque eu desliguei a bateria e apagou. Mas deve estar gravado, eu vou passar o aparelho pra ver. Mas olha lá, tudo apagado, perfeito, ó. Filé, o carro ficou um espetáculo. Ele estava ali naquele elevador, né? Eu tirei, virei ele e coloquei pra cá. Por quê? Porque eu andei com ele e apareceu um pequeno vazamento lá embaixo, na tampa. Eu tive que desmontar tudo de novo e arrumar. Oficina é assim, né, pessoal? Não tem o que fazer, oficina é assim. Aí deu uma pequena vazadinha lá embaixo, desmontei tudo de novo, montei tudo de novo pro vazamento sanar. Agora tá perfeito, ó. Sem vazamento, deixa eu pegar aqui, ó. Ó, vazava antes bem aqui no cantinho, ó. Dá um pequeno vazamentinho aqui, ó. Aí o que eu tive que fazer? Encher de cola. Não tem o que fazer, né, ó. Olha lá, ó. Enchi de cola e zerou. Vazava bastante aqui, bem nesse cantinho aqui, ó. Aí o que eu fiz? Desmontei tudo de novo, meti a cola de novo, mais cola, né? Pra solucionar o problema e ficou zero agora, tá bom? Não vaza mais, chegava a escorrer, pessoal, aqui, ó. Funcionou o carro uma hora e tava escorrendo aqui, ó. O carro já tem 2 horas funcionando aqui agora e não escorre nem uma gota. Olha que barulho sereno no motor, ó. Filé, pessoal. Não adianta, né, pessoal? O que eu falo sempre, em oficina sempre tem novidade. O veículo pronto, filezinho, do jeito que você está vendo aqui, surgiu um pouquinho de óleo. Eu falei, meu, não tem o que fazer, né, cara? Aí o que eu fiz? Desmontei tudo de novo e coloquei mais cola, né? Porque se vazou porque em algum lugarzinho faltou cola. Eu coloquei aquele filetezinho normal. Mas agora o carro tá um espetáculo, pessoal. Já acionou ventoinha umas 5, 6 vezes. Olha que barulho sereno desse motor. Beleza? Vocês viram aí? Como não é difícil, basta ter conhecimento, né? Você viu as folgas nas VVT e o carro agora tá um espetáculo. Mesmo assim eu vou passar o aparelho, vamos ver se tem o código de falha que ficou anteriormente e volto com vocês aí. Vamos lá, pessoal. Infelizmente as falhas já estavam apagadas, né? Ó, tá aqui, ó. Já estava tudo apagadas. O veículo está pronto. Vou finalizar o vídeo. Agora o que eu vou fazer? Vou descer ele, né, pessoal? Tá aqui, ó, na UTI. Esses carros vêm tudo pra cá, né, pessoal? Agora esse veículo vai descer, ó lá, o primeiro andar. Veículo pronto aí, filé, né? Agora vamos fazer o quê? Levar o veículo para o lava rápido, né, pessoal? Porque ficou muito tempo aqui e vai agora pro lava rápido para entregar pro cliente, beleza? Vocês viram? Diagnóstico simples, faça direito que não tem BO. Se vocês fazerem corretamente, não vai ter BO, tá bom? Agora em janeiro, pessoal, 14, 15 e 16, nosso curso Auto Center FR. Vocês vão fazer o curso nessa aula aqui que tá aqui, ó. É nesse ambiente que vocês vão fazer a aula, tá? Esse ambiente aqui que eu uso para dar aula de MT Pro e osciloscópio, tá bom? Futuramente nós vamos montar o mockup, lá embaixo tem muito material técnico, tá bom? E vamos lá. Vocês que estão interessados aí, fazer um curso de osciloscópio avançado, me chama no WhatsApp, meu particular, ou também você vai estar nas descrições aí, telefone de curso, telefone da oficina, beleza? Mas, primeiramente, né, pessoal, a gente entende que a sabedoria, ela vem do alto, né? A gente fala que você é capaz, não. Nós não somos capazes. Entalei com a saliva. Toda inteligência, ela vem de Deus, tá? Você pode achar que você é muito inteligente, mas se Deus não te der essa sabedoria, nós somos pessoas tolas, né? E esse carro ficou bom porque Deus permitiu que ficasse bom, né? Ele podia dar um monte de BO, como deu, que vazou a tampa, né? Vazou a tampa, não tem o que fazer, é arrancar fora e arrumar. Mas louvado seja Deus que deu tudo certo, tá bom? Mas primeiramente agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanhem, Deus abençoe e até o próximo vídeo.